Precisamos nos apressar para a entrada do palácio. Não deve demorar até que Triton e Crystal abram as portas. Sofreram mutação não humana. Graças às névoas terrígenas que estão migrando pelo planeta. Agora quem sabe se isso é uma saída. Preparação para a Terra e Gênese. Este processo não foi autorizado pela família real. Interrompa a operação e entregue-se à autoridade mais próxima. Mencionando... alta traição. Como seu crime. Você sabia? A Terra e Gênese não deve ser realizada em não-inumanos, pois os efeitos colaterais podem ser catastróficos. Lá está. Seria imprudente abrir a porta sem antes remover a ameaça. Alvo localizado. Sistema de defesa ativados.
Desligando. Crystal e Triton não decepcionam. Precisamos nos apressar e derrubar Maximus. Ufa. Bem-vindos a mais uma transmissão do JJJ. Parece que os Kree dos quais os Guardiões foram atrás não estão trabalhando sozinhos. Uma fonte me informou que os Kree fizeram um acordo com outro capanga do Kang, um inumano conhecido por todos como Maximus o Louco. Ha! Se eu não der logo fora de Cronópolis, o tal Maximus o Louco vai despertar o Jono Furioso e aí ferrou. Maximus ajudou os Kree a invadir a cidade inumana de Atlan para usurpar o trono do próprio irmão Raio Negro. Por causa disso, Raio Negro reuniu os membros da família para libertar a cidade e retomar o trono. Minha fonte diz que Raio Negro teve dificuldade para reunir a família real sem fazer discursos por causa do imenso poder destrutivo de sua voz. Mas bastaram umas caretas, uns gestos, todo mundo entendeu a mensagem. É sem dúvida uma armadilha de Maximus. Esses momentos estranhos de silêncio. Terríveis, não são, irmão? Maximus, como ousa fazer pouco do rei? Você sabe que ele não pode falar. Então vamos ver se ele consegue gritar. Ah, lindinho! Teletransporte-nos! Pra fora daqui! Eu sempre digo, ações valem mais do que palavras. Ora, deixe disso. É certo que vocês não presumiam que eu deixaria vocês simplesmente entrarem pela porta da frente, não é? Maximus, quando o encontrarmos, eu juro... Ah, que emocionante. Mas primeiro gostaria de recebê-los com minha própria Câmara de Dispositivos. Adoraria estar por aí para fazer uma visita guiada, mas... ser rei é um trabalho que consome tanto tempo, não é, Black? Essa atividade parece mais adequada a um habitante da superfície. Quem é um bom garoto? Ah, vejo que vocês passaram pela porta. Muito bem. Se desejam sair, verão que a saída está localizada no teto. Logo atrás de uma porta impenetrável de vibrânio ecotecnológico. Boa sorte. Eka, você tem certeza de que somos parentes dele? Tem algo errado. Por que Maximus nos diria como sair daqui? A menos que seja uma armadilha. Se bem que imagino que não tenhamos muita escolha. Eu me meto nessas enrascadas. Me tira daqui. Pode acontecer de novo.
me dar uma mão? Um super-herói viria a calhar agora. Se vocês acham que isso tem um final feliz, vocês estão certos, tem sim! Pra mim! O Maximus acha que roubar o trono de Atlan é algum tipo de joguinho bobo de criança? Vamos ensiná-lo a fazer joguetes com o nosso trono. Vamos precisar de algo barulhento para quebrar isso. Talvez o menor dos sussurros, meu marido. Tão errado eu querer governar Atlan. Eu sou uma pessoa muito inteligente, com forte ambição e excelente capacidade social! Capacidade social? Você prendeu a sua própria família neste lugar desprezível. Verdade, verdade. Admito, eu não sou perfeito. Talvez com isso eu possa ajudar. Ah.
sorte. Eu não esperava que chegasse tão longe. Falando de um chato real, vamos nos apressar e encontrar um jeito de sair daqui. O caminho deve estar livre agora. Finalmente! Parece ser o nosso jeito de sair daqui. Agora vamos atrás do Maximus. Bem-vinda, família. A corte de Maximus, o Grandioso. Você é só uma marionete dos Kryss. Uma cópia fajuta do seu irmão. Ah, é? Quem falhou em impedir Kang de arrastar nossa cidade pra cá? Ronan e os Kryss têm um fragmento do Nexo. Com nossas forças combinadas, Kang não tem chance. Saia do trono do meu marido. Do seu marido? Não. Este trono pertence a mim. Muito mais roxo. Hora de reunir a família! Vamos! O povo de Atlan estará mais seguro sobre minha proteção! Por que ninguém percebe isso? Maximus, você não está pensando com clareza. Por favor, não faça isso. Vocês terão! Meus amiguinhos aqui obrigarão vocês a verem! Peguem ele! Na verdade, isso é bem divertido. Esperei tanto por isso. Eu não entendo. Como você pôde fazer isso? O que foi isso? O céu danificou! Agora estou começando a ficar bastante zangado! Por favor, não queremos machucar você, Maximus. Ah, não se preocupe. Não vão.
ativou algum tipo de escudo. Não vamos conseguir nos aproximar o bastante para atacar. Deve haver algum modo de redirecionar o fluxo de energia. Acabou! Ainda não acabou, não! Ainda tenho alguns truques na mão. Vejamos como vocês lidam com isso! Eu disse que eu era um gênio! O que está acontecendo? Tudo parece estranho. Maximus, ele conseguiu afetar a gravidade dos entornos. Não conseguimos atacar. Deve haver um modo de alcançá-lo. Irmão. Silêncio. Silêncio. Bendito, meu amor. Crystal, pode nos fazer o favor? Seria uma honra para mim, irmã. Thank you.
acredito que Maximus traiu a própria família. Mas unir forças para derrotar Kang não foi uma ideia tão ruim. Talvez nós devêssemos contatar alguém que não fosse Ronan. Talvez devêssemos. Mas por ora, os Kree continuam na ofensiva. Reativei a maior parte das nossas defesas, mas as forças de Ronan são persistentes. Crystal, Triton, fiquem aqui e defendam nossa cidade. Nós vamos fazer uma visita oficial a Ronan, o acusador. O rei finalmente está disposto a falar com ele. Devemos nos apressar para Hala para resolver isso de uma vez por todas.